Muito obrigada, Sr. Presidente, Srs. Membros do Governo, Srs. E Sras. Deputadas, Sr. Secretário Regional. Aquilo a que temos assistido ao longo dos últimos anos, por parte do Governo Regional, pode ser descrito como um protelar da vinculação dos professores contratados. Os professores contratados, quando pensam que vão completar o 5º ano de serviço que lhes garantiria a vinculação, têm visto esse vínculo ser quebrado e ao não serem colocados no início do ano letivo. Ao serem colocados apenas em finais de setembro ou início de outubro, a contagem para os 5 anos consecutivos recomeça e, apesar de já terem 4 anos completos de serviço prestados, terão então de completar outros 5 para que possam vincular. Isto não é mais do que promover a precariedade laboral e a instabilidade quer dos docentes, quer das escolas. Porque a estabilidade laboral dos nossos professores é também a estabilidade das nossas escolas. E sabemos que alguns docentes estão agora a completar os 5 anos de contratos consecutivos no mesmo grupo de recrutamento e que irão vincular, esperamos nós, ao abrigo do decreto de lei que foi aprovado em 2018. E atenção que neste grupo de docentes que agora irão vincular, incluem-se docentes com quase 20 anos de serviço e que só agora chega a sua vinculação. Sabemos também que foi criada uma norma extraordinária no ano letivo 2017-2018 que permitiu que cerca de uma dúzia de professores vinculassem, desde que tivessem 4 anos de serviço consecutivos, independentemente do grupo de recrutamento, com 10 anos de tempo de serviço e habilitação profissional. Contudo, ficaram de fora todos os outros, Sr. Secretário. E ficaram de fora todos aqueles professores que perderam o vínculo em 2014 e continuam na terra de ninguém. É que existem professores com 5 contratos anuais sucessivos e com muitos mais anos de serviço, mas que foram obrigados a mudar de grupo de recrutamento no ano 2017-2018 para garantir o seu sustento, a sua colocação e o sustento das suas famílias e que não podem agora vincular. E estamos a falar de docentes com 10 e mais anos de serviço. Também no ano passado, outros professores perderam o vínculo porque foram colocados mais tarde. Novamente, falamos de professores com 10 e mais anos de serviço. Existem professores que têm estado a dar aulas desde 2014, todos os anos, que neste momento encontram-se a lecionar, que têm 12, 13, 14, 15 anos de serviço, mas que nunca são colocados no início do ano letivo. São colocados em outubro, em novembro e ficam assim sem possibilidade de vincular. Falamos de casos de professores com carreiras longas e que todos os anos são colocados e mantêm-se a dar aulas. Portanto, não estamos a falar de necessidades pontuais ou temporárias das escolas, são necessidades permanentes e não pode o Governo Regional continuar a obstaculizar a vinculação destes professores. Curiosamente, houve um sindicato que enviou um inquérito a todas as forças políticas que visava alguns aspectos, também o da vinculação dos contratados, a regularização da carreira com o fim das ultrapassagens, a eliminação dos percentis, concluo já, Sr. Presidente, etc. E todas as forças políticas responderam, exceto o seu partido, Sr. Secretário, que se recusou a se comprometer com qualquer um destes assuntos. Porquê é que não se comprometeu, Sr. Secretário? E a pergunta é, está em condições de se comprometer com a vinculação dos professores ao fim dos 3 anos consecutivos conforme a lei laboral?